Oi, gente! Meu nome é Wagda Campos e eu sou catequista. Uma das grandes riquezas que a Igreja Católica nos deixa é a vida dos santos, porque com eles ganhamos muitos amigos lá no céu, que podem nos ajudar e interceder por nós o tempo todo. No vídeo de hoje, eu vou contar sobre um santo bem querido por nós brasileiros, o famoso São Longuinho, ou como nós conhecemos aqui, São Longuinho. O nome Longuinho quer dizer flecha, lança, e nos conta a tradição que ele era um soldado romano. Foi ele, São Longuinho, que acompanhou Jesus ao carregar a cruz até a crucificação. E depois que Jesus morreu, ele que espetou a lança no lado do peito de Jesus para conferir se Cristo realmente estava morto. E bem nesse momento foi que saiu sangue e água da ferida de Jesus. As pessoas diziam que ele tinha um problema de visão e acabou caindo sangue e água de Jesus em os seus olhos. E é claro que ele foi curado da deficiência de seus olhos. Mas sabe o melhor? Ele foi curado também da deficiência da sua alma. E logo que os seus olhos ficaram bons, ele entendeu tudo e disse bem assim: verdadeiramente, este era o Filho de Deus. São Longuinho, depois que mudou totalmente a sua vida, fugiu e tornou-se um monge e falava com alegria da vida de Jesus Cristo para todo mundo. Até que um dia ele foi descoberto e foi tratado como um traidor pelo rei. Pediram que ele desistisse de ser cristão, mas é claro que ele não quis. E por isso ele apanhou muito e por fim cortaram-lhe a sua cabeça. Ele morreu como um mártir, um santo que preferiu morrer, mas não desistiu de amar a Cristo. Comemoramos o dia deste santo em 15 de março. E contavam uma história bem interessante sobre ele. Diziam que, como ele era soldado do reino, ele sempre participava das festas. E por ser bem baixinho e observador, ele acabava encontrando as coisas perdidas no chão, embaixo das mesas. E como era um bom homem, ele devolvia os objetos às pessoas que tinham perdido. E por esse motivo, São Longuinho tem a fama de ajudar a encontrar as coisas perdidas. Eu imagino que todo mundo aqui já ouviu aquela frase: São Longuinho, São Longuinho, se eu encontrar, vou dar 3 pulinhos. Mas pulinhos? Ah, eu acho que São Longuinho não vai fazer nada com esses pulinhos. Então eu vou tomar a liberdade de mudar essa tradição popular e vou propor uma nova frase. De agora em diante, quando você perder alguma coisa e precisar de ajuda para encontrar, diga bem assim: São Longuinho, São Longuinho, se eu encontrar, vou rezar um pouquinho. Eu tenho certeza que São Longuinho vai te ajudar. Ah, e quando encontrar o objeto perdido, trate de pagar a sua promessa e fazer uma pequena oração para ele, ok? E depois de uma história cheia de milagres como essa, nós só podemos dizer: São Longuinho, rogai por nós! Então por hoje é só. Fiquem com Deus e Nossa Senhora. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dar um joinha no vídeo. Se gostou do vídeo ou conhece alguém que perdeu algo, compartilhe esse vídeo!